Olá! No Minha Cidade de hoje, nós vamos conhecer a história de uma personalidade muito importante na história de Cachoeira do Sul. Estamos no cemitério das Irmandades, diante do túmulo desta pessoa. Esta pessoa, que foi importante na história da educação e da literatura em Cachoeira do Sul, repousa neste modesto túmulo aqui do cemitério das Irmandades. O nome dela, Cândida Fortes Brandão. A sua importância foi tanta na história de Cachoeira do Sul que ela denomina uma escola e uma rua na cidade. Vamos conhecer um pouco mais da trajetória desta mulher que fez história, desta mulher que foi singular na vida de Cachoeira. Cândida Fortes Brandão, um nome que se impõe na história da educação em Cachoeira. Estamos aqui no Museu Municipal, diante dos poucos objetos que representam essa trajetória de professora. Aqui nós podemos observar a lousa, que era o instrumento utilizado pelos alunos para as lições em sala de aula. Isto é um tempo que nós temos que rememorar e explicar para o telespectador, um tempo em que os alunos não usavam cadernos na sala de aula. Eles usavam as lousas, que eram esses instrumentos, esse quadro composto de ardósia, com um pequeno lápis de ardósia também, onde eles faziam as anotações das lições que o professor desenvolvia em sala de aula. Este era um tempo de Cândida enquanto professora pública no município de Cachoeira, que circulava entre os anos de 1885 e 1891. Então, era a época em que se usava esse tipo de instrumento em sala de aula. Era também um período de educação muito rígida. Eram tempos em que o professor era uma verdadeira autoridade em sala de aula, tanto que, na conformação física da sala de aula, a mesa do professor ficava sempre num plano mais alto que dos alunos, para mostrar a sua autoridade. Dentro da sala de aula, quem dominava era o professor e os alunos tinham que se quedar ao que estavam aprendendo, as lições que o professor dava, não só de português, aritmética, conhecimentos gerais, mas principalmente de comportamento e de valores também. E para exemplar os alunos que, porventura, saíssem fora da linha, a professora Cândida Brandão utilizava-se de uma palmatória, que é esse instrumento aqui ao lado da lousa, que era utilizado para dar batidas na palma da mão do aluno que, porventura, não é, tivesse desobedecido ou se comportado mal em sala de aula. Então, a palmatória, dependendo da gravidade cometida pelo aluno, o professor aplicava tantas palmadas de palmatória na palma da mão dos alunos. Então, este objeto é um dos que restou, não é, do tempo da professora Cândida Brandão, professora pública em Cachoeira. Mas Cândida Fortes Brandão não foi apenas uma professora. Aliás, professora era uma profissão altamente recomendada para as mulheres no tempo de Cândida, porque às mulheres cabia o papel de mãe e, no máximo, de professoras fora de casa. Então, a professora Cândida Brandão desempenhou-se muito bem como professora, granjeou nome e fama com esta atividade, mas ela se destacou e ficou gravada para a posteridade na literatura. Cândida Fortes Brandão, que nasceu em Cachoeira no dia 23 de abril de 1862, nasceu numa época em que as mulheres não tinham muito espaço fora de casa, a não ser como professoras. Mas Cândida se destacou escrevendo nos jornais de Cachoeira, especialmente no jornal O Comércio. E no primeiro número deste jornal, datado de 1º de janeiro de 1900, já há um poema de Cândida Fortes Brandão. É a mata desgrenhada em presença do escarcéu. Mas ela se notabilizou não só pelos poemas que ela escreveu, e com relação a poemas, ela publicou uma única obra que se chama Fantasia, escrito ainda com PH, uma obra de 1897, dividido em duas partes. A primeira parte, Revérberos,
que ela assina com o pseudônimo de Canolifor. Canolifor, o que significa? Canolifor, Cândida de Oliveira Fortes, o seu nome de solteira. Então, a primeira sílaba de cada nome formou, então, o pseudônimo Canolifor. A segunda parte, que é integralmente de prosa, que se chamava Contos às Minhas Irmãs, que ela assina com outro pseudônimo, Marina, outro pseudônimo usado pela professora Cândida de Oliveira Fortes nesta época. Depois, em 1901, com 39 anos, Cândida casou-se com Augusto Brandão. Augusto Brandão escrevia também no jornal O Comércio, e é provável que eles tenham se conhecido lá na tipografia do jornal O Comércio, onde Cândida desde 1900 colaborava, com escritos, com poemas e principalmente com uma coluna muito interessante, que poucas mulheres, não é, na nossa história tiveram colunas em jornal. E a Cândida, a partir de 1905, começou a assinar uma coluna no jornal O Comércio chamada Cartas a Lúcia. Cartas a Lúcia eram conselhos às moças, conselhos às mães na educação dos filhos, nos costumes, no bom comportamento da época, e também adentrou por assuntos um tanto delicados para o seu tempo. Como viram, telespectadores, esta é uma personalidade riquíssima da nossa história, com um conhecimento de sua vida muito limitado. Poucas pessoas conhecem a sua história. O Museu Municipal guarda poucos elementos materiais da vida da Cândida, que foi uma mulher que não deixou descendência, ela não teve filhos, e sua trajetória de vida se encerrou melancólica, doente em 1922, no dia 4 de novembro. Antes disso, a professora Cândida foi a diretora, professora e primeira diretora do Colégio Elementar Antônio Vicente da Fontoura, que hoje é a escola, não é, de ensino fundamental Antônio Vicente da Fontoura, que carrega este nome desde 1915, por indicação de Cândida Fortes Brandão. E aí voltamos à imagem, não é, do cemitério das Irmandades, onde repousam os restos mortais da professora Cândida. E ficamos a nos perguntar, que tratamento hoje nós damos às personagens do passado, às personagens que deixaram suas marcas, como a professora Cândida Fortes Brandão? Um túmulo tão singelo guarda, não é, os despojos de uma grande mulher. Até o nosso próximo Minha Cidade.